dias. Estamos aqui no Arizona. Testaldão 40. Hoje é quinta-feira, 8 de agosto. Estamos voltando da viagem da Califórnia. Uma placa aqui agora, 5 mil pés acima do nível do mar. Mais ou menos é a altura da cidade de Denver. Eu começo fazendo esse vídeo aqui para mostrar um pouquinho das melhores paisagens do Arizona e mostrar também ali até Albuquerque. Aqui é a saída pro Jerônimo. Tá na placa lateral aí, Jerônimo. Saída 280, vai ter saldo 40. Espero que não esteja dando reflexo, porque eu tô vendo um reflexo no vidro das coisas. Entreposto Jerônimo.
única. Tem essas divisórias aqui. E aqui o sonorizador, onde tá aqui, ó. Casinha aí. Aqui eu tô na cidade
Cleiton, aqui a balança, desse lado aqui já indo pro Novo México, sempre tá fechada, é raro abrir, mas quando abre é porque os caras estão a fim de pegar todo mundo. E do outro lado é o porto de entrada, né? A balança é chamada porto de entrada. E aqui a mesma coisa, mostra a nota fiscal, que nem não mostrei no vídeo passado. Aí ó, o cara ali vai tomar uma inspeção. Já tá de baixo ali da coberta. Dá pra ver os leitores aqui. Do outro lado ali o leitor do tripés. Só umas casinhas aí. Essa daí parece que tá abandonada. No fundo lá tem gente morando. Aqui ó, até perdi a placa, mas tava ali entrando na Nação Navarro. Então nós estamos realmente dentro da reserva indígena Navarro. E não tem que pagar pedágio pro índio. Parece que no Brasil nas reservas lá o índio cobra pedágio na estrada. Os caras só mostram o dinheiro, não faz nada. É, tudo bem? A pergunta do Kerley Fabiano: se quem é residente tem um green card, pode votar nas eleições americanas. Nas eleições federais não pode votar para presidente, tem que ser US citizen, que é direito ao voto, é um direito concedido a todos os cidadãos estadunidenses, né? Sendo nascidos, é por nascimento ou naturalizado. Tinha parado ali para arrumar a câmera, mas eu vou passar novamente a esse carrinho aí. Já tem que estar aclimatizado. Eu cheguei a 11 mil e pouco.
pouco cedo, quando eu fui dar uma caminhada ali ao redor do caminhão, fui andar até perto do túnel para voltar, para dar uma esticada nas pernas, eu senti. Sebastian continua fazendo a pergunta. Ele faz outra pergunta falando do líquido que vai aí no radiador. Se eu preciso trocar ele no inverno, no verão, se eu vou fazer uma viagem do quente e frio, como foi aquela outra viagem do Colorado, que eu peguei temperatura 0 graus, menos 5, e cheguei a pegar quase 30 e poucos graus, quase 40 lá na divisa com o México, quando eu fui pegar a safra. Não precisa trocar, porque o líquido fala. Tanto ele é o anticongelante como o líquido que a gente coloca no radiador é o líquido para não congelar e também para ajudar a não evaporar. Faz as duas funções. Então é o mesmo líquido no inverno e no verão. Certo? Deixa eu passar essa galera. Lá no fundo aí dá para ver aí as rochas ali. Chegar perto lá eu filmo mais. Pessoal, estamos passando aqui na Window Rock, Pedra Janela, Janela da Pedra, Pedra da Janela. Vou botar um pouquinho para a direita. É bonito, principalmente quando o sol está batendo, fica um vermelho aí, muito bonito. A placa aí, Antônio Carlos, olha o nome aí, saída 357, aqui no estado do Arizona, Window Rock. As casinhas aí, ó. Deve morar bastante descendentes de nativos americanos aí, principalmente os Navajo, território Navajo. Estão fazendo aqui mais uma pergunta aqui, o Sassi Tarcísio, ele pergunta sobre quantas horas pode dirigir, porque ele fala que na Europa é proibido dirigir no domingo. Então aqui se pode dirigir 11 horas a qualquer dia da semana, fim de semana, qualquer horário, de dia, noite, sábado, domingo. Aqui não tem essas coisas de sindicato, de frescura, aqui tem que andar a produção, não pode parar, né, feriado, essas coisas. Feriado aqui tem poucos, não como o Brasil, que toda semana tem um feriado, inventam moda só para não trabalhar. Mas voltando, não falando de outros países, voltando à pergunta, então são 11 horas aí o limite de estrada. E você pode dirigir, como eu falei, qualquer dia, qualquer hora, desde que você esteja 10 horas descansado. O principal, você pode começar 11 horas da noite, desde que você esteja parado por 10 horas. É só isso. Domingo, pode tocar o barco, pode tocar, começar 10 horas da noite de domingo. Aí, aqui é um dos lugares mais bonitos que eu acho nos Estados Unidos. Algumas pessoas não gostam das rochas, mas isso não tem no Brasil. Eu passo aqui e eu curto a imagem. Pena que o sol não está batendo, está nublado. Tomara que esteja pegando lá o Volvo 780 passando do outro lado para completar a imagem. Eu tenho fotos aqui, não sei se está nesse Facebook, mas eu tenho ainda com o Columbia Azul parado nesse rest area, porque fica as pedras ali atrás. Aqui é a saída 359 do Arizona, logo ali atrás da pedra, ele entra no estado do New México. Olha o Zil Hall aí, o pessoal fazendo mudança, transportando alguma coisa. Olha aí as pedras aqui, passou para mim com o Navigator. Yellow Horse, o cavalo amarelo, entre posto indígena aí, loja de souvenir, essas coisas todas. Vamos ver se dá pra pegar aqui. O legal é vir do outro lado pra pegar. As rochas. Uma parada de caminhão. E eu sabia que o cara ia fazer, ó. O cara que parou, ele jogou no acostamento para tirar uma foto da placa do New México. Bem-vindo ao New México. A ferrovia está aqui do lado. Aqui, ó. Mais uma aqui, ó. Chefe cavalo amarelo aí, ó. Tá vendo o chefe ali? Tem umas barras. Umas tendas indígenas, né? Como mostruário, alguma coisa. Viaduto da linha férrea agora. Eu acho que perguntei, respondi a pergunta aí do Sassi Tarcísio sobre as horas de trabalho.
JS falou qual o maior medo, sufoco que eu já passei? Eu acho que foram pé na neve, né? Quando pega gelo, já peguei gelo. Ali onde eu vou filmar subindo em Albuquerque, eu já do outro lado eu vi, começou a nevar. No topo da serra, comecei a descer a serra e o PX falou, a polícia tinha acabado de fechar a estrada. Eu fui dos últimos a descer a serra. Começou a nevar muito forte. Mas eu desci ali piscando ali, que não tinha passado nenhum caminhão para tirar a neve. Aí já tava tudo branco. E aquela primeira neve que cai, como a chuva vai misturar com óleo, vai misturar com tudo, tava tudo branco, você não via mais a estrada. Descendo ali devagarzinho mesmo, tomando cuidado para não derrapar. Aí esse sufoco aí, fazer tudo com calma. Ou duas vezes que eu já fiquei parado 24 horas para pegar neve na Pensilvânia, tá na Virgínia. Ficar lá parado, eu sufoco, né? Ainda bem que eu sempre tento manter comida e água no caminhão. Essa foi a pergunta do Raoni TJS. O Lucas Araújo pergunta se quando eu fui contratado aqui na empresa, se eu passei por um período de experiência, não existe essa frescura do Brasil, essa aqui do mesmo jeito que se contrata, se manda embora, sem aviso prévio, sem frescura, capitalismo. Então você contrata o empregador, você contrata fácil, rápido, porque o negócio de experiência, aquelas coisas tudo, porque para mandar embora um funcionário, o custo é muito alto. Não tem essa frescura, você contrata, manda embora, se quiser sair da empresa, não tem aviso prévio, não tem essa coisa sindicalista aí do europeu, brasileiro, essa coisa protecionista. E aí os caras pisam na bola mesmo. O cara rouba a mercadoria, o cara sacaneia com o caminhão, não dá pra mandar embora o cara por justa causa. É assim, eu sei que dono de companhia fala comigo. Aqui se pisar na bola, vai embora, como eu já vi alguns saindo da companhia que eu estou. Capitalismo sem frescura. É lógico, tem algumas pessoas que trabalham sindicalizadas, alguns cegonheiros e também não manda embora o cara fácil. E pergunta o relacionamento do patrão com os motoristas. O relacionamento é básico, ele tem muito diretor de operações, diretor de safety, tem o gerente geral, tem o gerente da frota, então ele não tá ali no dia a dia conversando com o motorista. É lógico, ele passa ali no balcão, ele tá ali, ele já me conhece, me chama pelo nome, ó, tudo bem, tá? É assim, o vice-presidente também, o sócio minoritário também me chama pelo nome. Depois de um tempo conquistei meu espaço. Mas se o cara for querer ficar falando com o motorista, ele tá ferrado, porque ele já tem toda a diretoria pra isso. Gerente de frota, diretor de operações, despachantes, tudo pra... Ele tá aí cuidando da clientela, tá fazendo as cobranças, correndo atrás do cliente, ele, o vice-presidente e o gerente geral. Certo? Mas aí o cara ali sempre me passa e cumprimenta. Até na rua em Newark, ali já vi ele e no restaurante, eu passando, ele me cumprimentou. É assim. Na vida é assim. Aqui eu tenho uma milha, tem a balança. E eu tirei meu pipés para filmar, não vou colocar de volta para passar dentro da balança para vocês verem. Eu vou deixar filmando. Então tá aí o leitor aí em cima, ó. Tô sem GPS, nem vai tocar. Aqui, porto de entrada do New México. E no New México você tem que registrar o seu caminhão. Mesmo você tendo registration, aquelas coisas todas, você tem que registrar o caminhão aqui. Você faz tudo na internet. Então, quando passar ali na casinha, ele vai bater o número da placa ali. E se ele estiver rápido, trabalhando bem, ele já dá sinal pra mim pra eu passar. Certo? Vou começar a diminuir. Opa! Essa geladeira tá, ela não tá mais no cantinho, ela tá no meio da cama. Isso, o negócio anda, tem vida própria. Olha os sensores aqui, ó, infravermelho, essa foto, tudo. Pra ver se tem droga, essas coisas todas. Aqui, como uma pessoa tinha falado, e aqui do lado já 108.209 libras de narcótico já foi pego aqui no New México. Tem a placa ali falando. E o que eu ia falar? Que eu tava de oitava
tava simples, joguei a sétima simples direto, que uma pessoa perguntou, porque quando joga a marcha, pulo. Quando há necessidade, eu pulo a marcha. E à direita vocês vão ver aí dois agentes do estado, da Secretaria de Transporte, polícia estadual aí, conversando aí com o cara da picape que tá puxando a Lincoln Navigator. Olha lá, o cara da frente já deu sinal, eu passo devagarzinho aqui, olha o scanner aqui, ó. Ela já tá batendo aí no negócio, vamos ver. Já deu sinal com a mão, ela no computador já. Certo? Se não tiver, você vem aqui. Se não tiver a permissão, essas coisas, você vem e paga. Aqui a vanzinha da polícia, ó. Essas duas vans aí, ó. É a van da Secretaria de Transporte. Que é só pra pegar caminhão. Ali, na Pensilvânia, pelo menos nas vanzinhas, tem até a balança móvel. Manda você subir na balança móvel, a arma balança. Tem um carrinho que nem de mecânico, macacão, pro polícia ir lá, entrar, ir embaixo. Alguns motorhomes usam.
veículos. Se tivesse, eu tenho lá em Las Vegas, no local lá, que eu não sei, mas sei que tem, onde a prostituição é liberada, então funciona o possível, o lugar que é liberado a prostituição. O que tem aqui, alguns, umas paradas, se for Detroit, ali Indiana, Gary, algum lugar assim, o Memphis, no Tennessee, alguns lugares assim, quando o posto é dentro dos grandes centros, tem prostituta. Lá em Ontário, na Califórnia, eu já filmei no posto lá, tinha, mas parece que tem uma facada lá, alguma coisa lá, briga entre cafetão e prostituta, e forte, helicóptero voando, até tava lá com o Uruguai, o helicóptero ficou voando da polícia, a patrulha ficou dando batida pra chutar mesmo as moças. Cassino Navarro,
Navarro, pro Navarro. Cada um pronuncia de um jeito. Aí tá aí, Dilma, é porque, assim, falando assim um pouco do desabafo, que algumas pessoas vêm e falam assim pra mim: ah, é, vocês aí não andam nada. Né? O meu amigo, mas quem fala isso é pessoal que não dirige caminhão. Ah, meu amigo andou 1.500, 1.600 quilômetros. Mas é que eu falo, eu tô sempre aqui andando 1.000, 1.200 quilômetros dentro aí, com descanso e tudo mais, e no final das contas, o que importa é que tá sempre em movimento, não ficar demorando para carregar ou descarregar. E no final do ano aí fazer 212 mil quilômetros, porque lembrando, eu ganho por milha rodada, eu não ganho por diária. Então, mais ou menos assim. Será que pega alguma coisa legal assim? Esse espelho ali, as rochas. Ainda vou filmar Albuquerque, a passada de Albuquerque. Tem até uma pessoa que, quando eu filmei Albuquerque, ela falou: ah, aí que acontece o seriado Breaking Bad lá do professor. Do professor aqui de química que vira produtor de droga da Crystal Meth. E aí eu passei a assistir, eu já assisti as 5 temporadas, eu aluguei o Netflix, mandei ver 4 temporadas direto, aí acho que deu um mês, a 5ª temporada foi liberada no Netflix, eu já assisti as 5 aqui no meu iPhone aqui antes de dormir, sempre assistindo um capítulo aqui, um capítulo ali. Netflix vale a pena, acho que é 7 ou 8 dólares por mês para você baixar no. Você faz o stream, né? Não faz o download. Aí é legal. Pra quem deu a dica aí do seriado, valeu. Como não filmar aí um Fusquinha? Ah, do bem dos antigos. R$ 300 mil,
Ele vai dar caminhão, 3 mil reais, com motor aí, 450, 500 cavalos, entre isso, o cara escolhe. Pode ser o câmbio Itofura caixa seca ou até então o iShifter. E o caminhão dele era iShifter, por esse preço aí, certo? 300 mil reais, mais ou menos, lembrando que no Brasil o top de linha é de 400, acho que 480 mil reais já chega. Se for fazer essa comparação, não é caro, caro é no Brasil os impostos, que é um absurdo. O brasileiro paga imposto para sustentar lá os 38 ministérios, que aqueles ministérios no Brasil não passa de cabide de emprego para os políticos aliados votar no projeto do governo. Aqui nos Estados Unidos, para vocês terem uma ideia, só existem 15, são 15 secretarias, certo? Que é a função do Ministério do Trabalho, do Transporte, Secretaria de Estado. Aí depois eu vejo a lista e falo para vocês. Passando aí, o pessoal na beira da 40. Vocês veem aí, ó. Aí agora aí atrás já é na carreta, ó. Vocês acham que tá Jamie Hunt intermodal? Colocaram com um chassi. Esse trem aí foi pequeno. Mais perto o trem aí, né? Galão
Master Pistar. Aí, ó, mudou a paisagem um pouco. Aí, na porta do armário ali, quando eu tenho uma camiseta, fechei, travei, então o barulho chato ali deu uma melhorada. Tá aí, turma, saída 102, aqui é, aí, ó, a plaquinha histórica, rota 66. Ela vai contornando a 40. Em algum lugar ela tá perdida aí, algum trecho aqui, ó. A Comita Yakoma Sky City, aqui é uma reserva indígena. Eu não sei qual que é a tribo. Tem um carro meu aí, tem um carro na esquerda, todo mundo dá pra jogar. O pessoal vem devagarzinho que eu quero filmar aqui, ó. Opa, já é avisando. Ah, vai ter uma descida legal aqui, uma parte aqui, ó. Aqui, ó, Sky City. Cassino Hotel, cassino indígena. Nos Estados Unidos, os índios têm direito a ter cassino dentro das suas reservas. Que é o modo deles recuperar o dinheiro que o homem branco fez com eles. Que nem na música do Iron Maiden, Run to the Hills. Como é que é a história aí do homem branco que invadiu e mudaram a cultura indígena. Vai ter mais dois cassinos aqui. Aqui, mesma descida, lá embaixo tem a biruta, lugar de fortes ventos. Ah, não, me confundi, não é aqui não. Vai ser em outro local. De qualquer maneira, a gente vê uma descida aí. Deixa o caminho rodar. 77 milhas por hora, 78. Multiplica aí por 1.6, 75 dá 120. Opa, eu vou a 75 milhas por hora, que é 120. Vai passar um Peterbilt à esquerda aqui, ó, 386. Passou rasgado, eu tô a 100. Já tô 112, já diminuiu aqui. Laguna Pueblo.